A Nintendo traz ao Brasil o novo Nintendo DS, o primeiro videogame portátil com duas telas, uma delas sensível ao toque, duas caixas de som, proporcionando um incrível som estéreo surround, duas maneiras diferentes de controle, proporcionando melhor jogabilidade, compatibilidade com jogos Nintendo DS e Game Boy Advance, duas vezes mais jogos, conexão wireless e Wi-Fi internet. Jogue e interaja com outras pessoas através do microfone embutido ou do Pictochat. Explore um novo horizonte no mundo dos games. Nintendo DS, duas vezes mais.